Fala galera, Patu Driver falando aqui, trazendo mais um vídeo atualizado completamente para vocês aqui do Forte Pinheirinho Logístico, 5º Batalhão Logístico. A galera treinando ali, ó. Que da hora, mano. Fala galera, Patu Driver trazendo mais um vídeo pra vocês depois de algum tempo, né? Mas a gente sempre estava acompanhando, sempre estava passando na parte da noite aqui nas manifestações. Sou o Patu Driver, trazendo mais um vídeo para vocês, atualizado aqui de tudo que está acontecendo. Tem muita gente aqui na manifestação ainda aqui em Curitiba. Da hora, os caras estão sendo dispensados do quartel, fazendo posição de sentido. Que da hora. Estamos aqui no Forte Pinheirinho, então, trazendo para vocês tudo o que está acontecendo. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, ativa as notificações, compartilha a live. A live não, o vídeo. Compartilha com alguém aí. Sou um dos canais que mais traz novidades para vocês aqui em Curitiba, tá bom? Então, assim, por que eu não tava trazendo conteúdos aqui? Por causa de que muitos vídeos meus teve problema, entendeu? Vocês sabem do que eu tô falando. Mas nós vamos trazer... as coisas atualizadas aqui para vocês que estão acontecendo, então peço para vocês acompanharem aí. Então, para isso, se inscreva no canal, ative as notificações, compartilhe esse vídeo com qualquer pessoa, né? Compartilha com alguém, beleza? Como vocês podem ver, muita gente acampada ainda aqui, ó. O acampamento tá tendo. A galera não saiu daqui. Tô trazendo mais um vídeo para vocês aqui do Forte Pinheirinho. Estão aqui 32 dias já acampados, gente. É muito tempo. Olha só, gente, como vocês podem ver, muita gente acampada ainda, forma pacífica, lotado de gente ainda. E hoje é dia de jogo do Brasil, hein, cara. Esse mavecão que da hora, que lindo. Olha isso. Olha esse maverick. Caraca. Lotado de gente, olha. Então, assim, família, olha o tanto de gente, ó. Se liga o tanto de gente. Ninguém quer passar a mão aqui e falar, olha só. As tendas, a galera, tudo aí, ó. Continua ainda, tá? As manifestações do Curitiba continuam com todo vapor. Aqui é o Forte Pinheirinho, localizado em Curitiba. Hoje, dia 2 de dezembro de 2022. E o exército saindo ou não, já tá saindo, na verdade, né? Mas se... digamos que ele não tivesse já saído, que a gente está vendo por aí que o movimento está grande na caserna, mas que se ele não sair, ou se ele sair, precisar de brasileiros. Tem brasileiros que vai para a guerra pelo seu país? Então, nós estamos todos preparados, com exército, sem exército, mas o povo vai na rua e vai exigir o fim do comunismo, inclusive criminalização de partidos. Então o vídeo é esse, família, espero que vocês tenham gostado. Eu trouxe mais um vídeo para vocês, trazendo tudo o que está acontecendo. Sejam todos muito bem-vindos no canal. Compartilha, dá um like, se inscreve para você ficar por dentro de tudo, beleza? Abraço e até o próximo vídeo.